Gostaria de informações sobre a Bíblia. Onde pesquisar? Seria interessante para quem já estudou a Bíblia, né? Começar a pesquisar sobre os evangelhos e textos apócrifos. Devem ser estudados, analisados, porque eles contêm muitas informações que não foram compiladas e incluídas na Bíblia, nos quatro evangelhos e nos textos selecionados do Velho Testamento, né? É muito interessante porque nos textos apócrifos, tanto na biblioteca de Nag Hammadi como os pergaminhos do Mar Morto, contém ali muitas informações importantíssimas para desvendarmos os segredos da criação e da história da humanidade, principalmente o livro apócrifo de Enoque. É muito importante que nós realizemos um estudo em cima dele, para que a gente possa ter uma visão mais ampla sobre a Bíblia. Existem alguns pesquisadores que fazem já os estudos paralelos do Gênesis comparado com os textos da Suméria, das tábuas de argila suméria. Então existem os pesquisadores que falam dos Anunnakis, né? Então a Bíblia, para ser estudada com mais profundidade, tem muito poucos livros, né, que trazem essas informações. E nós de Dakhla estamos preparando e compilando algumas informações futuras aí para falarmos sobre Jesus, sobre Deus, sobre os Anunnaki, sobre a origem do homem e muitas outras informações importantes que vão chocar, abalar os pilares das religiões. Então, vamos aguardar. O que o E.T. Bilu fala das tábuas da Suméria são verdadeiras, mas algumas traduções foram adulteradas por alguns tradutores na época, e ele diz que 70% das informações que estão contidas ali são realmente fidedignas com relação aos Anunnakis e à criação do homem, né? Existe algum escrito de Jesus falando e ensinando sobre a transmutação? Existem, tá? Existem fragmentos aí espalhados, tanto nos manuscritos do Mar Morto, nos apócrifos Nag Hammadi, existem textos que podemos encontrar ali, fragmentos que mostram um pouco desse caminho da transmutação. Assim como em outros textos que estão incluídos, inclusive, nos evangelhos, tá? Quando ele fala da vida eterna, da ressurreição, do arrebatamento, tudo isso está ligado à transmutação. Tudo isso está contido ali. Mesmo que velado ainda nesses textos, essa verdade está contida ali. Assim como em muitos textos da alquimia, os antigos alquimistas, os magos, aqueles que tinham o conhecimento da transmutação em ouro. O que significa isso, né? O que significa essa transmutação, o elixir da longa vida que eles buscavam? Tudo isso são conhecimentos velados que estão relacionados também à transmutação. Todo aquele conhecimento, aquele segredo por trás da busca do rei Arthur, do mago Merlin, que passava um conhecimento para ele na época, o segredo da vida eterna ligado ao Graal, ao Santo Graal, todas as guerras santas, as antigas religiões buscavam esse conhecimento, desvendar esse segredo que foi ocultado. Até hoje ninguém conseguiu desvendar realmente qual é esse segredo e nós estamos em busca dele. Rafael, Jesus só fala em Deus como Pai. Ele não falava em Deus como Pai. Pai, na verdade, era uma nomenclatura, um termo, um cargo, um nome que ele se direcionava a um grande amigo dele que orientava ele na época. Abba, papaizinho, né? A tradução do aramaico. Este Abba, o Pai de Jesus, na verdade era o próprio orientador, um ser que estava sempre com ele, orientando ele. Agora, Jesus com certeza também falava da mãe, falava da polaridade feminina. Tanto é que ele ensinou isso, né? Piste Sofia. Quem é Sofia? É a sabedoria? Mas está relacionado a quê? Não é uma polaridade feminina do conhecimento? Para a energia feminina de Deus? Então Jesus tinha esse conhecimento. Foi a igreja que não permitiu que esta verdade viesse à tona. Foi a igreja católica, através do cristianismo, que escondeu este conhecimento com relação ao feminino, ao sagrado feminino, à deusa, às mulheres. Tanto é que eles suprimiram a atuação das mulheres, negaram o poder feminino das sumos sacerdotisas, das amazonas, né? Não deixaram que elas exercessem o seu papel do matriarcado na sociedade. Implementaram o patriarcado para reprimir, destruir o trabalho, o papel das mulheres na humanidade. E Jesus era justamente contra isso. Ele mostrou o papel das amazonas. Por isso que Maria Madalena, ao lado dele, representava a polaridade feminina de Deus. E ela, juntamente com ele, ensinava tudo isso para os homens e as mulheres na época. Foi a igreja que deturpou tudo isso. A igreja católica é um mal disfarçado de bem? Sempre foi, desde o princípio e até hoje é. Talvez o maior mal da humanidade, né? A igreja católica.